Poema de Natal. Enfim chegou o Natal e tá todo mundo feliz. Dei um perfume no amigo secreto e ganhei uma caixa de bis. A família reunida, alegria até exala. Todo mundo de roupa nova, só pra ficar sentado na sala. A casa já é pequena, pequena até demais. Mas sempre tem um primo que trai um casal de amigo que ninguém conhece pra encher mais. A mesa está farta, até bonita de se ver. Mas 9 horas nós já estamos com fome e só depois da meia-noite pra poder comer. As tias perguntando, cadê as namoradas? Deve ser medo de nós ficar igual a elas, tudo encaiada. É tempo de paz, tranquilidade e reflexão. Mas a criançada liga todos os Papai Noel ao mesmo tempo e ninguém escuta a televisão. Aquele tio manguaça quase me estraga a festa. Foi estourar cidro de qualquer jeito e acertou a tampa na minha testa. Enquanto alguém reclama do copo de requeijão em vez de taça, do outro lado alguém reclama da farofa com uva passa. Na hora dos abraços, as roupas são até bonitas. Mas a turma tá mais suada do que tampa de marmita. Vamos abrir os presentes, que é a hora mais esperada. Mas sempre tem um que não ganha e fica com a cara emburrada. Mesmo com tudo isso, Feliz Natal e boa ceia. Se tá ruim pra nós aqui, imagina pro João de Deus na cadeia.